Olá, sejam todos e todas muito bem-vindos aqui ao Ler e Criar Asas. Eu sou Paulo Fernandes, estou aqui toda semana trazendo uma dica literária para vocês. E hoje eu vou apresentar o livro da Más Edições, Taraxacum, da Andresa Félix, com ilustrações do Santiago Regis. Então, vamos lá e eu volto daqui a pouquinho. Depois do lanche, Marcelo saiu da mesa e foi direto para o quintal brincar com seu balde amarelo. Fez uma fila de pedras e capturou formigas. Foi nesta hora que passou voando bem devagarinho, perto do nariz dele, uma plantinha. Parecia uma pena. Parecia um pedacinho de nuvem. Parecia uma folha branca leve que alguém soprou. Era uma semente de voadora. A mãe dele lhe explicou que era um dente de leão, mas que o nome da planta era Taraxacum. Marcelo amou esse nome. Parecia de guerreiro, parecia de cientista, parecia de explorador. No outro dia, ele acordou, pegou a espada de plástico e foi brincar de caçador. Foi caçar Taraxacum. À noite, na hora da história, quis ouvir uma história de Taraxacum. A mãe dele disse: "Feche os olhos. Vou contar como Taraxacum viaja pelo mundo. Ele conhece tudo e vê o mundo todo voando de levinho pelos ares." Aquela noite, Marcelo sonhou que o Taraxacum era falante e contava para ele tudo o que tinha visto em uma viagem. O Taraxacum falou: "Descolei da minha mãe, flor, da minha flor mãe, e um ventinho me soprou. Subi bem devagar. Eu vi um quintal. Neste quintal, um menino de cabelo enrolado brincava no jardim. Usava bermuda e seu cabelo brilhava no sol quando ele mexia a cabeça. Em volta dele, um besouro caminhava devagar ao lado da pá de plástico amarela. Umas gotas de água brilhavam na grama e também no baldinho de plástico. Um torrão de terra secava no passeio. Eu vi uma criança brincando no jardim. Um vento bateu. E eu subi, subi, subi e subi. Fiquei bem no alto do céu e voei longe. O vento bateu e eu voei rápido. Era um vento quente, quente. Vi casa sem jardim na beira da estrada. Eu voei, voei. Um vento quente, quente me jogou para cima. Vi uma montanha de pedra. Vi estradinhas secas. Voei acima do riozinho. Passei por cima de uma estrada de terra bem comprida. Passei de levinho na frente de uma mesa. Eram várias mesas. Era um lugar cheio de gente, cores e cheiros. A placa dizia: Mercado Municipal. Voei e pousei na banca de frutas em cima de um araticum. O araticum é uma fruta do cerrado. A casca grossa e pontuda me fez cócegas. Uma mão de dedos grossos passou e me espantou em uma lufada de vento. Um passarinho pousou perto do chão da banca de frutas. Uma mulher abriu o araticum. Ele soltou um cheiro docinho. A velha veio com uma sombrinha para espantar o calor. Abanou o rosto e uma gotinha de suor desceu na testa dela. Eu voei longe. Passei. Pousei na escada de uma igrejinha. Vi a mulher com o terço na mão. Ela mexeu e eu voei para o lado. O homem mexia um barro molhado. Fazia uma peça. Vi ele molhar a mão e o barro. Moldar e moldar. Fez um buraco
e deslizou o dedo. O pote foi abrindo e ficando maior e mais fundo. Era todo marrom, da cor do barro da estradinha. Ele pegou o pote e levou para o forno para queimar. Soprou a cinza com força. Fui pousar em uma pedra na beira do rio. Era um rio fininho, quase secando. Três mulheres batiam roupa na pedra. Eu levantava e pousava toda vez na pedra molhada. As roupas tinham um cheiro de sabão. A saia molhada da mulher grudou na perna dela. Ela torceu a camiseta e colocou na bacia prateada. Ela pegou uma saia azul e bateu no ar para esticar. Eu voei outra vez. Vi as crianças rodopiando. Vi um rio comprido. Voei, voei na mata ao longo do rio. O rio era meio marrom e passou no meio de uma cidade. Depois de outra, foi ficando largo e largo, passando pelos lugares e deixando um pouco de verde onde molhava. Eu pousei uma placa onde estava escrito Rio Jequitinhonha. Caí da placa bem no chão. Uma moça me pegou na palma da mão e me soprou. Eu segui viagem. Queria ver o mar. Marcelo acordou, pensando no mar, imaginando as histórias que o Taraxacum ia contar quando voltasse de lá. Taraxacum, de Andresa Félix, ilustrações de Santiago Regis, da Masa Edições. Vou mostrar um pouquinho das ilustrações do Santiago. Santiago, que é um ilustrador fabuloso. Ele tem várias obras ilustradas, inclusive o outro livro da Andresa, o Meia Curta, foi ele que ilustrou. Mas ele também tem livros do Ronaldo Simões Coelho, que ele ilustrou. E é um ilustrador hoje que é muito, muito solicitado. E a Andresa, uma escritora de mão cheia, né? No Meia Curta, ela também nos faz deliciar com as palavras que ela deixa aí sair no papel, né? E nesse livro não é diferente. Eu vou mostrar um pouquinho das ilustrações aqui do Santiago e falar só um pouquinho para vocês. Olha aí, ó. Aprecia aí um pouquinho do trabalho do Santiago Regis. E este é um livro que, ao ler por uma criança, a criança pode aí imaginar lugares, imaginar espaços, imaginar o rio, o mar. É um livro que solta a imaginação, que nos faz viajar e, ao mesmo tempo, trabalha aí com essa questão do largo, do curto, do comprido, né? Do fino, do grosso, das escalas de tamanho. É um livro que é possível a leitura e depois, né, se você quiser conversar com a criança sobre essas questões, pode também, mas não precisa se não quiser. Mas é um livro delicioso, uma história que faz a criança viajar junto com o Dente de Leão ou Taraxacum. Fica a dica para vocês aqui, ó. Taraxacum, de Andresa Félix, ilustrações de Santiago Regis, da Masa Edições. Eu vou deixar aqui para vocês nas descrições onde você pode adquirir o livro e presentear uma criança ou presentear a você mesmo, adulto, porque o livro da criança não é só para criança. O livro é para todas as infâncias e para quem quiser ler, para o adulto também. Então, desejo a vocês aí boa semana, boas leituras e até a próxima dica literária. Tchau, tchau, um abraço.